Fala pessoal, é com grande empolgação que eu trago esse vídeo de hoje. Sabe aqueles hackers respeitadíssimos, os anônimos, que vivem revelando verdades? Então, eles revelaram agora que a Terra é plana mesmo, né? Já deixa o like, se inscreva no canal, a minha secretariada já deixou aqui separado. Secretariada é mistura de secretária com namorada, entendeu? Ela já deixou aqui separado só a parte que os anônimos falam, vamos dar uma analisada. Abre aspas. Se a Terra plana não tivesse mérito, não durava na internet. É, isso é um fato. As pessoas estão sendo influenciadas pela mídia. Outro fato. Os pensamentos que pensamos ser nossos são fabricados para nós como uma agenda para controlar o mundo como um todo. Prestem atenção e acordem para a conspiração da Terra plana e observem como o poder deles sobre vocês tornam-se poeira. Estamos nos aproximando do engano, do fim dos tempos. O número de acordados será o bastante quando a hora chegar? Fecha aspas. Mano, eu adorei, tem tudo a ver com os vídeos do canal, que da hora. Bom, por um lado é da hora, por outro significa que eu nunca vou poder falar desses assuntos mesmo, né? Isso aí eu tô falando porque não é eu que tô dizendo, é eles, vai processar eles, não eu, né? É bom quando os outros falam do mesmo assunto que eu falo, porque daí não fica tão escancarado que é só eu falando. Bom, era tudo sobre essa notícia que eu tinha pra falar. Eu tô realmente feliz, né? Porque além de todas as evidências, vem uns caras importantes com respeito e falam: olha, eles não estão falando tanta besteira assim, né? É muito legal. Da hora, inscreva-se no canal. Vou deixar aí uns vídeos de terra plana aí na sugestão, né? Mas inscreva-se, deixa o like, compartilha, comenta, faça tudo possível, mas principalmente inscreva-se e acompanhe os outros vídeos, porque são bem da hora, canal interessantinho aqui, né? Quantos vídeos meus será que você pode ver? Fala 300, fala 300. Bom, é isso, pessoal. Eu não tenho por que segurar mais vocês nesse vídeo. Era só para dar essa notícia dos anônimos se pronunciando sobre isso. Eu tenho bastante vídeo que explica bastante coisa aí no canal. Dá uma olhadinha, vale muito a pena mesmo, tá? No mais é isso, muito obrigado. Não esquece de deixar o like, vídeo curtinho, bem objetivo, feito com muito esforço no meio do mato, na chuva. Vai lá, aperta o like aí, por favor, não custa nada, né? E escolha um dos outros vídeos do canal aí. Então, no mais é isso, muito obrigado. A gente se vê nos próximos vídeos. Eu vou continuar editando meu vídeo aqui do Felipe Neto, mas dessa vez eu não vou falar muito mal dele, não. Só um pouquinho. Nossa, você tá aqui ainda no vídeo mesmo, com tanta sugestão de vídeo bom que eu deixei? Você vai até o fim mesmo, né? É, então, ultimamente o sol não tá brilhando tanto, eu não consegui nem bater foto pro meu banco digital, porque o sol não tá iluminando direito. Tá certo que tá 2 dias aqui que tá chovendo em Santa Catarina, graças a Deus, que bom. Eu só queria encerrar o vídeo que Terra plana é só a ponta do iceberg mesmo, né? O formato da Terra pouco importa em relação ao porquê das mentiras que eles nos contam. Bom, por hoje eu não posso falar mais nada, eu tenho tudo isso em outros vídeos. Eles também vão ser apagados, porque em breve eu vou pedir monetização, então eu tenho que falar de um jeito legal, né? Então, no mais é isso, muito obrigado para quem viu até aqui, escolha aí um outro vídeo do canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo, se Deus quiser.